hear the beat. It's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over. No room to rest. Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Eu espero que sim, pois comigo está tudo ótimo, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui com vocês. Bom dia, meu povo. Tô aqui tomando meu bom café da manhã, né? Iniciando o dia desse jeito maravilhoso. Gente, pense no pão bom. É esse pão aqui do Atacadão, ó. O Atacadão próximo aqui da minha casa não tinha padaria. E aí, recentemente, abriu. E os pães de lá são muito gostosos. Esse aqui de milho, então, ele é super fofinho. Comprou ontem, viu? E hoje ainda tá muito fofinho. Nossa, gostoso. Esse aqui, então, gente, de coco com goiabada. Que pão divino, viu? Fofinho e super recheado e gostoso. Tomando aqui meu café na paz do Senhor. Só que não. Toda hora os meninos interrompem aqui, mas é vida de mãe, né? Os meninos já tomaram café, tá, gente? Porque eu já inicio o dia dando café da manhã deles. Porque se eles não comerem antes de mim, eles não me dão sossego. Eu e Renato comeram mingau de maisena, mas não deu pra gravar pra vocês, né? Mas é isso. Daqui a pouco eu mostro ele aqui pra vocês. Vou terminar aqui meu café da manhã. E os meninos estão aqui brincando a todo vapor. Dá um oi aqui, mamãe. Oi. Dá um oi, Theo. Theo? Olha a cor do pé dessas crianças, gente. Olha a cor do pé. Misericórdia. Aí, preto também. E olha que acordaram praticamente agora, viu? Deixei eles aqui brincando um pouquinho. Agilizar ali o almoço, né, Theo? Né, Theo? E ontem eu lavei roupa, viu, gente? Olha o tanto de roupa. Esperando só secar. O bom que aqui bate bastante vento, viu? Mais cedo tava batendo solzinho. Já ouviram aquele ditado, quem guarda tem? Pois é, tô vivendo ele. Semana passada fiz carne de panela, né? Carne cozida. E aí sobrou, gente, eu congelei. Aí tá aqui, ó, a carne. E aqui tá o pirão. Aí vai ser nosso almoço de hoje. Aí pra complementar, vou fazer o macarrãozinho, porque eu tô com pressa, né? Aí, ó, a carne com caldinho. Só não tem batata, eu acho, né? Porque batata não fica legal cozinhar. Eu acho que tem, ó, um pedacinho de batata ali. Vou tentar abrir aqui pra vocês verem. Aqui é a batata. Batata não fica muito legal quando congela cozida, não. Mas é isso mesmo, ó. Carninha ali, o caldinho. E aqui nessa outra vasilha tá o pirão, né? Que eu fiz com o caldo da carne. Aí, ó, já tem um... a proteínazinha de hoje. Bora fazer um macarrão aqui. Qualquer coisa eu gravo pra vocês rapidinho. Gente, vou aproveitar pra lavar a loucinha do café da manhã. Pouca coisa, graças a Deus. Mas lavar, né? Fazer o almoço sem prato nenhum na pia. Ai, gente, esses últimos dias tem sido babado pra mim, viu? Trabalhando bastante, graças a Deus, né? Nada a reclamar, mas tô cansada, viu? Hoje ainda vou ver se eu lavo meu cabelo lá com o Renato. Porque tá próximo final de semana. Eu lavo o cabelo de Renato. O cabelo já tá horrível. Querendo fazer uma mudança no meu cabelo, querendo mudar de visual. Enfim, né? Bem aleatória. Comecei falando de lavar a louça pra fazer o almoço. Aí do nada já pulo pra trabalho, aí do nada já pulo pra cabelo. Mas essa sou eu, né? Pouquinha coisa, né?
about this God you say you fear deep inside. I just know a God who gives me love, light, and pride. All that I know is I'm falling, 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 falling. Sahasrara. I don't know about these dreams of mine, these visions y'all can't see. But I know about these dreams of lights and shows and you with me. All that I know is I'm falling, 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 falling. Third eye. Ajna. I don't know about this strength they say that comes from deep within. I just know my voice is all I got in the end. All that I know is I'm falling, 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 falling. The shooter. I don't know about this love y'all say sometimes can just come true. But I know about this hurt, the kind that breaks a heart in two. All that I know is I'm falling, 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 falling. Anahata. I don't know if I say those words that you need to hear. But I know that there's no place I'd rather be than here. All that I know is I'm falling, falling, falling. Manipura. I don't know about this chaos that I'm finding in the black. All I know is whatever I release, then I'll attract. All that I know is I'm falling, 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 falling. Sakura. Svalistana. Give me one good reason. One is all I need. Just saying life's worth living. What if I did? All that I know is I'm falling, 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 falling. Oh, my God. E aqui está o nosso almocinho. Olha o macarrão como ficou, gente. Delícia, viu? A carne tá aqui esquentando, ó. E ali foi o pirão, gente. Não deu certo. Pelo que eu vi, não dá pra congelar pirão, né? Vou ter que jogar fora. A gente só vai comer mesmo o macarrão, a carnezinha e salada, né? Salada vai ser salada fria mesmo. Alface e tomate. Aí já vou correr aqui pra colocar o dos meninos e comer também, né? Porque a gente tá morrendo de fome. Nossa, demorei um pouquinho pra fazer esse almoço, viu? Toda hora parando pra atender Theo e Renato. Mas é isso mesmo, né? Vida de mãe. Enquanto eu esquentava ali a carne, já aproveitei pra lavar a loucinha, ó, gente. Já vou fazendo os pratos, lavando a louça. Aqui na Casa Nova a gente não acumula. Outra coisa, né? Tinha falado com vocês que ia ver pra tirar aquele silicone. Tô devendo, viu? Eu vou tirar porque deixa um aspecto como se a pia tivesse suja, tá vendo? Mas eu vou ver pra tirar esse silicone ali da cerâmica e de uma partezinha ali também da pia. She's a real bad love for me, only in my phone. Once a week got me losing who I used to be. Twice gonna say I care. At night got the bedroom dancing right. Yeah, I love the way, I love the way she moves me. Back and forth to carry all the ways you look at me. Now I sit in subtree. Don't make me drop to my knees. I've been waiting on you all night. Fuck that, I'm in love, my life. Fuck that. Almoçaram, gente, graças a Deus. Almocei também. Dei o banhozinho de Theo e agora eu tô aqui colocando o Theo pra dormir. Aí daqui a pouco é Renato.
E se der certo, eu também vou tirar um cochilinho, viu? Porque hoje eu tô cansada. Aqui, Theo. Né, Theo? Cheirosinho, tomou um banho, delícia. Agora vai do... Bah. Bah. Fala aí, bah. Do... Mi. Mi, bah. Mi. Bah. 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 Fala, Theo, papai. Bá. Fala, mamãe. Bá. Bá. Gente, foi luta, viu? Mas consegui colocar o Renato pra dormir. Aí ele tá aqui, ó, dormindo, graças a Deus. E eu tô editando um vídeo aqui, né? Vou ver se eu consigo liberar esse vídeo hoje. É um short, sabe? Vídeozinho curto, postar também no Instagram, no TikTok e no Kawaii. E depois vou tirar um cochilo também. Eu ia limpar a casa, mas eu vou deixar pra limpar a casa quando meu marido chegar. Porque é bom que ele fique com os meninos, né? Distraindo eles. E eu limpo bem rapidão. Porque geralmente quando eu limpo a casa aqui com os meninos, eu demoro o triplo, o quarto. Gente, eu demoro muito, vocês não têm noção. Porque eu limpando, até eu misturando lixo. É eu tirando os brinquedos e colocando no lugar. Até eu e Renato colocando de novo no lugar que eu tirei. Aí quando meu marido tá aqui, tipo, ele fica distraindo eles, né? Fica brincando com eles. E aí eu limpo a casa em menos de 15 minutos. É surreal, gente. Quando, né, eu tenho ajuda com eles, eu faço as coisas muito mais rápido. Agora, quando eu faço as coisas junto com eles dois, é pauleira, viu? E aí eu ia aproveitar agora que eles estão dormindo pra limpar a casa. Porém, eu tô muito cansada. Ai, meu Deus, tô muito cansada, não vou mentir. Semana passada fiz muita coisa, gente. Eu trabalhei muito. E aí eu fui acumulando cansaço, e essa semana eu tô assim, ó, morgaderma. Mas é isso mesmo, vou terminar de editar o vídeo aqui, e aí qualquer coisa eu volto aqui com vocês, né? E aí se der também eu tiro um cochilo, se não der tudo bem, porque às vezes é isso, né? Eu fico resolvendo alguma coisa no celular, fazendo, enquanto eles estão dormindo, aí quando eu penso em dormir também eles acabam acordando, né? Mas enfim, é a vida. Voltando aqui com vocês, meus amores, estamos agora no período da noite. Passei a tarde editando o vídeo, gente, acabou que eu nem dormi. E aí meu marido chegou do trabalho, né, tomei banho, dei banho nos meninos. E aí vamos ali dar uma voltinha, né, se meu marido levar o celular dele, eu gravo lá pra vocês. Se não, não vou gravar, né, porque eu vou deixar meu celular em casa. E é isso, né, gente? Vamos levar os meninos pra brincar um pouco, né? Espairecer. E é isso, né? E tá o período da noite, porque é o único período que meu marido tá em casa, né? Mas é isso, ó. Então eu já abri a porta aqui do quarto. Do banheiro, no caso. Os meninos estão aqui. Né, mãe? Olha aí, mamãe. Joga beijo. Ó, Theo. Joga beijo, Theo. É, arrumadinhos pra sair, né, mamães? Voltando com vocês, meu povo, cansadérrima, meu marido acabou não levando o celular, eu não gravei nada lá pra vocês, né? A gente foi andando lá na praia, as meninas brincou bastante, eu e meu marido também conversamos muito, né? Me emocionei, gente, né? Porque eu sempre me emociono de ver o tanto, né, de coisas boas que eu tô vivendo atualmente, o quanto Deus tá sendo misericordioso em minha vida, né? Tanto de perrengue que a gente já passou, que muitos de vocês também já acompanharam. Graças a Deus, só vitórias. E eu tenho muita fé que mais adiante vão vir mais coisas por aí, né? E foi muito bom, gente, esse passeio. A gente comprou fruta, né, num rapaz ali na barraquinha. Aí a gente chupou uva, que o rapaz lavou lá pra gente, né? A gente chupou uva, comeu banana. A gente trouxe banana aqui também pra fritar, pra comer com cuscuz. E aí, sentei aqui um pouquinho no chão, porque meus pés estão doloridos, né? Esperando o cuscuz inchar ali pra botar o cuscuz no fogo e fritar as bananas pra gente comer e dormir. Praticamente meia-noite. A gente chegou agora, né? Mas é isso, né? É sempre bom dar uma saidinha, espairecer um pouco. Também, sabe, sair um pouco dessa questão de celular, de mundo digital.
A gente saiu sem pretensão alguma, né? Eu falei que eu não ia levar meu celular. Pensei que meu marido ia levar o dele, mas ele acabou também não levando. E aí a gente curtiu realmente o momento em família, né? Foi muito bom. Graças a Deus, ó gente, a jantinha. Cuscuz e banana da terra frita e cafezinho. Tá uma delícia, viu? Step one, wake up, really gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Ó, quem tá aqui hoje, gente. Tá de folga, né? Não. Ué, não tá de folga, não, é? Hora de escala. É, toda vez que eu falo agora de folga, ele fala isso. Porra, velho. Ai. Ele. Acordou cedo, ele foi. Lá ele. O quê? Não acordou cedo, não? Não, o negócio tá bom. Ah. Vou comprar pão pra gente tomar café. Gente, vou organizar aqui o brinquedo dos meninos. Tá uma zona. Uma zona aqui na primeira sala. Vou mostrar aqui pra vocês verem, ó. Ó o tanto de brinquedo, ó o tanto de bagunça. Aí eu vou limpar aqui, né? Arrumei uma parte dos brinquedos deles, tudo aqui, ó, no cantinho. Mas daqui a pouco já vai estar tudo espalhado de novo, né? Mas é isso mesmo. Enquanto eu tava ali limpando, gente, a parte da primeira sala com os brinquedos dos meninos, meu marido lavou tudo, ó, minha sandália, as sandálias dos meninos, a dele, tudo lavadinho aqui, ó. Aquela coisa que era muito necessária, mas... Licença, Théo. Vai cair! Licença, Théo! Meu marido tirou o armário daqui, gente, né? Aí limpou, vocês viram. Porque aqui vai ficar o rack. E aí futuramente painel e a TV. Aqui, nessa parede. E aí colocou aqui, ó, o armário. Tá nessa parede aqui, ó. Ó, a cozinha tá uma zona, né? Vou dar uma ajeitada, lavar aqueles ventiladores. Pra colocar no saco e guardar, gente. Porque foram aposentados, viu? Graças a Deus, desde que a gente mudou pra aqui, a gente não usou mais ventilador. A gente nunca ligou aqui. Olha as coisas que o Renato bota na gaveta. Aí, botar o filtro e a airfryer aqui de novo. I'm changing who I am. I'm making a new plan. É, colocamos o rack aqui, ó, gente. Aí, futuramente vai vir uma planta aqui, acho que um cacto. Bem bonitão. Ei, meu Deus, ó. Renato mostrando a bagunça que tá dentro do rack. E tá sujo, viu? Vou limpar. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play. E Theo atrás de mim, ó. Ele tá aí perto do celular. Sabe o que eu vou ter pra gravar? Mas quando as pessoas falarem, ah, meus filhos, meu filho não deixa eu fazer nada. Acreditem, é real. As crianças ficam em cima mesmo. Os meus, então. Cadê o negócio? Ó, chegou o outro. É assim. Cadê o negócio? O que, Renato? Cadê o negócio? Veja? Sim. Quem pediu? Pai. Aqui tá assim. Meu marido lavando os banheiros.
eu limpando aqui o rack, depois passar pano na casa. Aproveitar que hoje ele tá aqui pra me ajudar a fazer as coisas, né? Que eu sozinha não consigo. Mope! O quê? Mope! Papai dirigiu! O mope? Sim! Já vai. Theo pegou o celular. Theo, eu tô trabalhando, Theo. Aí, ó, o rack limpíssimo, graças a Deus. Vocês viram que tava todo sujo, né? Tá branquinho agora. Agora só falta um painel ali, ó. Não foca porque é branco. Só falta um painel e a TV ali. E uma planta, né? Que a gente tá querendo colocar um cacto aqui, ó. O marido agora tá limpando aqui o quarto. Passando pano aqui. Midnight, wasted. Friends all around, faded. Like we've got nothing to lose. Banheiro aqui dos meninos, ó, limpíssimo, a parte de lá também, meu marido lavou tudo, o vaso, bem limpinho, a pia aqui, ó, organizou tudo, ó o espelho, vocês viram que tava sujo, ele limpou, meu Deus, minha cara tá horrível, mas ó o espelho, ele limpou, tudo plim, ai gente, tô achando tão fofinho, ó as coisas dos meus filhos, tudo organizadinha, tudo no seu devido lugar. As escovas deles ali. E ali tá a de minha mãe, né? Que minha mãe sempre vem pra cá. Ela já deixou a escova dela ali. Aí, ó, tudo limpinho, né, Theo? Um quartinho de vocês. Ó, banheirinho dos nenéns. É, Theo, banheirinho seu. E aqui é o nosso banheiro, ó, gente. Limpinho. Meu marido lavou tudo. Ó, o chão limpinho. Parte aqui do box também, ó. Limpou tudo. Um saco ali de lixeira. É o charme. Lavou o vaso sanitário também. É isso. Os dois banheiros lavados com sucesso. E Theo já fechando a porta aqui, né, Theo? É? Vou dar um banhozinho em Theo pra almoçar e dormir, né, mamãe? Limpei, gente, a primeira sala lá. E agora eu tô limpando essa sala aqui, ó. Tô passando pano aqui também, ó. Vocês viram que ainda tá meio molhado. Olha, gente, chão brilhando, ó. Limpamos tudo. Olha, foram ali no atacadão comprar algumas coisinhas. Umas coisinhas que veio. Dá, mamãe? Dá, pô. Obrigada. Ó, gente. Olha que fofinho, gente. Ursinho. Coisa linda. Mostra aí. Come um aí. Dei um banhozinho no Theo. Theo tá dormindo. Gente, parando só agora pra comer, ó, arrozinho, aqui farofa de bacon, calabresa frita e vinagrete. Vou comer agora porque eu tava editando vídeo, meu celular tá ali carregando, né, e o vídeo tá renderizando pra eu subir pro canal e liberar pra vocês, né, que eu vou liberar ainda hoje na sexta. E é isso, já aproveito pra finalizar o vídeo. Um beijão. Não se esqueçam de deixar o like de vocês, se inscreverem no canal, ativarem o sininho de notificações e até o próximo vídeo. Aqui, ó, gente, tá vendo? 6:03 da noite e o vídeo tá convertendo, ó, tá em 10%. Tomara que seja rápido, viu, que ainda tem que subir pro YouTube. Mas é isso, ó, é luta, viu, gente, luta! Gostoso, Oi, estão brincando aí, né? Misericórdia, Renato. Não é assim que brinca, não. Se você vai quebrar. Uai, queimei minha mão. Queimei. Esqueci. Não vou fazer isso mais, não. Peguei o isqueiro errado. Ô, senhor. Eu quero. Gente, que tá. Ai, então me mordeu. Você
não falou que não ia comer carne, Renato? Só queria macarrão e você tá aí comendo carne, né? Não queria esperar a carne ficar pronta. Que menino é esse, rapaz? Como macarrão? Tô vendo ninguém comendo macarrão. Acabou já. Acabou já o quê? A carne tem uma carne aqui. Oxe, você vai comer só carne? Sim. Não vai comer o macarrão, não? Vou comer. Sai, Renato. Licença. Depois vai ser aqui. Seu, o seu. Viu? Tá todo molhado. O hack e Theo atrás de mim. Ó, ele tá aí perto do celular. Não consigo. O quê? Mop, papai dedinho. O mop? Sim. Já vai. Ah, Theo pegou o celular. Theo, eu tô trabalhando, né? Eu tô trabalhando. E aqui é o nosso banheiro, ó. Ah, o que, Nivaldo? Meu.